Ah, Paulinho. Pra cá, Paulo. Corre, aqui tem mais, tem uns 5 aqui. Tem uns 5. É, corre. Não, Paulo, aqui ó, pode de cá. Pega aqui ó, joga lá na beira aquele pauzinho lá. Ó, pai, não sei como é que não escapou. Olha que bonito. Hã? Ó, amarelinho. Hã? É? Mas saiu fora da água ali para pegar a isca, você viu? Tá uma besteirinha para escapar. Calma aí, rapaz. Ninguém vai comer você não. Paulinho, bota aquela. Bota aquela outra aí de hélice. Bichinho goloso, viu? Tanto, Paulinho, olha o tanto, Paulinho. Entrou. Coloca a Lzinha que estão atacando na superfície. É mais bonito de ver a pancada. Oh, bicho, que puxa gostoso. Tá tudo pra cá, né, seus bichinhos.
Abre a boca, nego. Abre a boca, moço. Essas garapé aqui já não vale mais nada, não. Essas garapé aqui já não vale mais nada, não. Vai pra água, vai. Eu gosto de enroscar numa gaia que eu nunca vi. O dublê? Jacundá? Ó. Jacundá é? Vai pra água, vai. Ai, ai. A cacetada foi boa, então, água. Pequenininho, rapaz, ele faz esse escândalo todo. Pequenininho faz esse escândalo todo na água. Ó, oh. Pegou em cima do caiaque. Pelo menos mais um, né? Hã? Aí, ó. Um quilinho. Um quilo não dá uns 800 gramas.
famoso jacundá. Nossa senhora, velho. Escutou a pancada, Paulinho?